aboard. Your safety is very important for TAP. Please pay attention to the following safety instructions. Bem-vindos a bordo. Welcome aboard. A bagagem de mão deve ser colocada dentro das bagageiras. Hand luggage must be placed inside the bins. É proibida a bagagem junto às saídas de emergência. It is forbidden to bring this luggage. Please make sure your seat back and table is in the upright position. Neste avião existem 8 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. 4 portas de cada lado. This aircraft, there are 8 emergency exits. As de oxigênio encontram-se colocadas num compartimento por cima dos vossos lugares. Em caso de despressurização, caem automaticamente. Oxygen masks are located in compartments above your seats. Should there be a loss of pressure, they will automatically fall. Renascerá, que te bandei, que te bandei, que te bandei.